Lamentações, capítulo 3, versos 22 e 23. A benignidade do Senhor jamais acaba. As suas misericórdias não têm fim. Renovam-se cada manhã. Grande é a tua fidelidade. Eu quero te mostrar uma forma diferente de lidar com os seus dias e talvez pode ser que funcione para você. Vale o teste. A gente tem situações, todo mundo já passou por situações onde a gente simplesmente olha para o que está acontecendo e vê que não tem o que fazer. A gente olha para Deus e simplesmente diz: ferrou, acabou. Eu não tenho forças, eu não tenho como lidar com esse problema. Nada que eu faça vai resolver isso. É o Senhor ou nada. Se tem um dia que eu precisei do Senhor, se tem um dia que eu precisei da sua graça, esse dia é hoje. Eu preciso do Senhor, me socorre agora. Esses momentos fazem a gente perceber que a gente não tem força para lidar, que nada que a gente pode fazer pode mudar aquela situação e que a gente depende inteiramente e exclusivamente de uma ação de alguém maior que nós. E eu queria te propor um desafio. Quem sabe você talvez lidasse com todos os seus dias dessa forma? Acordar todos os seus dias olhando para Deus e falando: Senhor, se tem um dia que eu precisei da sua graça, esse dia é hoje. Se tem um dia que eu preciso do Senhor, esse dia é hoje, porque não há força em mim, não há nada em mim que possa fazer as situações se resolverem. Eu preciso de alguém maior do que eu. Talvez olhar e acordar todos os dias com esse pensamento de que esse dia é Ele que vai resolver. Esse dia eu vou andar, eu vou fazer minhas coisas, eu vou caminhar, eu vou trabalhar, mas as situações são maiores do que eu e quem pode resolver é só alguém maior do que eu. Vale o desafio você testar para os próximos dias da sua semana, acordar todos os dias dizendo para Deus: se tem um dia que eu preciso da sua graça, esse dia é hoje.